Fala galera do meu canal, tudo bem com vocês? Eu sou o Carlos Câmara do canal Real Dicas Automotivas. Então hoje aqui com mais uma super dica pra vocês. E aí galera, já inscrito no nosso canal? Ainda não, gente? Se inscreva no canal aí, aperte o sininho de notificações pra você não ficar de fora das nossas dicas. Assim que a gente postar um vídeo, o YouTube vai te notificar falando que tem vídeo da Real Car lá. E você vai entrar lá, conferir e ver a novidade do vídeo aí, beleza? Vamos lá, tamo junto e vamos lá para mais essa super dica aí que vai passar para vocês aí, beleza? Então se liga na dica aí. Então, continuando aí, galerinha. Aqui ó, vamos falar hoje de motor EA111, troca de tucho, troca de balancinho. Por que trocar? Quando trocar? Vamos lá, galera. Esse carro aqui é comum, um determinado tempo, você tem que trocar os tuchos dele, né? Por quê? Bom, galera, várias coisas, várias ocasiões faz com que esses tuchos estragam. A principal delas é falta de lubrificação, óleo errado. Se liga nisso aí, galera. Óleo errado também faz com que esses tuchos duram menos tempos, né? Ah, vou trocar os tuchos, o que eu tenho que fazer? O que eu tenho que verificar para fazer a substituição dos tuchos? Galera, não adianta eu só tirar aqui a tampa e trocar os tuchos sem verificar se a bomba de óleo tá jogando a quantidade de óleo correta, né? Porque esse cabeçote desse carro aqui, né, do EA111 aí, ele já é muito problemático. Então, se eu tenho um problema de lubrificação, em alguns casos aí eu perco até o cabeçote, viu, galera? Então, vai trocar tucho, vai trocar balancinho desse carro aqui, desse motor, muito cuidado na hora da verificação, porque eu tenho que fazer uma medição na bomba de óleo para ver se está com a quantidade de óleo ideal aí, porque às vezes o problema não está nos tuchos, apenas não está chegando a quantidade de óleo ideal no motor aí para ele trabalhar carregado, né? Então aqui a gente já fez a substituição, não tem problema de bomba de óleo aqui, né? A gente acabou de fazer aqui a troca dos balancinhos, né? Aí para vocês verem, né? Um kitzinho, né? Da INA aí. E coloca aqui, não vai ter nenhum problema a mais aí, beleza, galera? Então, lembrando, antes de se substituir peças, né, sem necessidade, verifique a causa, o porquê que esse tucho ou esse balancinho estão quebrados. Ah, mas eu vou fazer o cabeçote. Ah, eu vou ter que fazer o cabeçote. Galera, não deixe de fora os tuchos. Substitua os tuchos já, que aí seu serviço fica garantido nesse caso aqui. E muito cuidado aí com a lubrificação, né? Esse motor aqui, como eu falei para vocês, ele tem um problema crônico nele, né? Trabalhou sem lubrificação, o risco de você perder esse cabeçote é muito grande. Por quê? Porque essa tampa que cobre aqui, ó, ela funciona também como uma espécie de madrinhamento, que funciona aqui, né? Então a tampa é que sustenta o comando aqui para ele girar durante o funcionamento, né? Então se comeu a tampa, não dá mais recuperação, galera. Você tem que trocar o cabeçote aí, beleza? Essa foi mais uma super dica do canal Real Dicas Automotivas. Logo logo estaremos de volta com mais uma super dica para vocês. Lembrando, sempre deixaremos aqui em cima vídeo sugerido. Caso você ainda não acompanhe o nosso canal, está entrando agora, vamos se inscrever, né? Vocês vão ver lá que tem muito vídeo, muita dica bacana que pode salvar você aí no dia a dia da oficina ou de você mesmo, dono de carro aí, que quer conhecer um pouco mais dos veículos, beleza? Tamo junto, até a próxima, valeu!